participe do programa de hoje, manda a sua pergunta. Hoje, Carlos Santos, já fazia um tempo que não participava com a gente, mas hoje ele já está conectado aqui com a gente. Nós vamos conversar, analisar um pouquinho o contexto político, tudo que nós estamos vivendo. Assunto não falta. Manda a sua mensagem, sua opinião ou sua pergunta para o nosso convidado de hoje e aqui para a gente, para mim e para o Vonulfo Praxedes. No nosso Twitter, o endereço é @cenapolitico_tcm. No Facebook, facebook.com/cenariopolitico_tcm. Tem também o WhatsApp, 88028979, e o Instagram, @cenariopolitico_tcm. Participe com a gente. Boa noite, Vonulfo. Boa noite, Carol. Boa noite para você, minha amiga telespectadora. Boa noite para você, meu amigo telespectador. Estamos começando mais uma edição do Cenário Político TCM. Agradecendo a audiência de você que nos acompanha aqui em Mossoró e nas várias cidades que possuem os serviços da TCM. Carol, a gente já começa trazendo uma polêmica aqui ao Cenário Político TCM. Dentro das falas ali meio que impensadas do presidente Bolsonaro, mais uma vez, final de semana, ele utilizou aí e gastou saliva com algo desnecessário. Ele disse que o Rio Grande do Norte utilizou 900 milhões de reais na utilização aí destes recursos federais para o combate, do combate à Covid, para pagar salários. E aí, sobre essa repercussão das informações divulgadas no boletim extraordinário do Tribunal de Contas do Estado, levantamento que traz uma avaliação dos impactos da pandemia do coronavírus nas finanças aqui do Rio Grande do Norte e dados consolidados sobre as transferências federais feitas para o Estado em 2020, o Tribunal de Contas do Estado, o TCE, esclarece que o auditor de controle externo, Evandro Alexandre, diretor de administração direta, informou que o governo do Estado realizou dentro da rúbrica de recursos ordinários, fonte 100, pagamentos na ordem de 900 milhões de reais para custear a folha de pessoal dos servidores da saúde no ano de 2020. E que em nenhum momento o auditor afirmou que esse valor de 900 milhões foi pago com recursos enviados pela União exclusivamente para auxiliar o Estado diretamente no enfrentamento à Covid-19. Ainda segundo o TCE, o Estado recebeu do governo federal 1 bilhão e 100 milhões de reais em transferências extraordinárias em 2020, destinados às ações de saúde, assistência social e compensação financeira em razão da queda de arrecadação. Do total de recursos, 750 milhões é de livre alocação e foi incorporado à fonte 100, que congrega os recursos ordinários do Estado, incluindo a arrecadação própria, e foi transferido por força da lei complementar que estabelece o Programa Federativo de Enfrentamento ao Coronavírus e por medida provisória para compensar essa queda de repasses do Fundo de Participação dos Municípios, dos Estados, o FPE. E aí, Carol, vem toda essa celeuma, a ilação do presidente da República frente ao relatório do Tribunal de Contas, um desgaste completamente desnecessário. E o presidente quer se safar de alguma forma, de questões que envolvem a Covid no Brasil. Pois é, Vonulfo. E aí fica essa disputa, uma disputa de um lado, o presidente Jair Bolsonaro, ele sempre tenta jogar o foco aí para os governos e para as prefeituras. E agora tem inclusive criação de notícias em relação a investigação do Ministério Público Federal, a outros tipos de denúncias e de acusações. Até agora não apareceu realmente a comprovação de nada disso, os fatos inventam. Agora, documento para provar realmente ainda não apareceu. E a tendência é que isso piore, A partir de agora, daí em diante, até 2022... Pelo que nós estamos acompanhando, pode ser realmente que piore. Agora, quem pode conversar melhor ainda sobre isso aqui com a gente, entrar nessa nossa conversa, é o nosso colega Carlos Santos, jornalista, que já está aí conectado. Boa noite, Carlos. Muito obrigada por conversar com a gente na noite desta segunda-feira. Pois é, como acho que você estava ouvindo aí toda essa situação que se criou, que se gerou sobre repasses federais com apoiadores e o próprio presidente Jair Bolsonaro
aí levantando essa questão de desvios por parte do governo estadual. Como é que você tem visto essa politização da pandemia aqui no Brasil, que parece que está cada vez mais forte? Boa noite, Carol. Boa noite, amigos da TCM, boa noite, Vonuvio, seus telespectadores, nossos internautas. Obrigado pelo convite, obrigado pela atenção e nos procurar para tentar contribuir ao bom debate. Olha, Carol, essa polêmica envolvendo o presidente é apenas mais uma entre dezenas, centenas, e nós vamos continuar, infelizmente, com esse nível de diálogo, de combate, até as eleições do próximo ano. Infelizmente, eu não vejo como nós temos um debate decente, elevado, com discussões que envolvam os interesses públicos, né? Mas é sempre essa produção irrefreável de notícias soltas assim, de instantâneo. Às vezes eu imagino que o presidente não tem assessoria alguma, ele acorda e vai para aquele cercadinho, não sei para onde foi, e dispara o que bem entende. A outra polêmica que envolve o presidente Bolsonaro foi sobre a ligação, o telefonema que ele fez para o Jorge Cajuru, tendo em vista aí uma CPI. No Brasil, CPI, e Carol sempre diz isso, não costuma dar em nada. Será que essa é mais uma que vai ficar aí no mundo da pizza, ô Carlos Santos? Olha, eu não sei o desdobramento dessa possível CPI. Mas toda CPI, existe uma frase que se consolidou, de que sabe como começa e não sabe como termina. Pode até não terminar, mas ter um desfecho, digamos assim, como muitas vezes é esperado. Mas o corpo dela, a celeuma diária, sempre causa muito desgaste. Você acha que é por causa disso, Carlos, que o presidente Jair Bolsonaro, a partir da notícia aí dessa ordem do ministro Barroso pela CPI, pelo andamento da CPI, ele está atirando aí para todo lado, governadores, prefeitos e até com os senadores? Na verdade, é o estilo Bolsonaro de ser, né? Eu vejo o Bolsonaro como um dos políticos mais coerentes que eu já, digamos assim, identifiquei na minha vida como cidadão e como profissional. Ele não é um presidente diferente do que foi como candidato, como deputado federal pelo estado do Rio de Janeiro. Ele é a mesma pessoa, ele não muda, é impressionante. As pessoas que votaram nele, votaram nessa pessoa. Não deve nem estranhar. E qual é a avaliação que você faz deste desempenho do presidente da República, principalmente nesse momento de pandemia? Olha, ele tem um capital primário. Ele tem uma legião de fãs, não são eleitores apenas. Isso vem do populismo, né, do messianismo, de um discurso muito forte que ele começou a imprimir bem antes da própria campanha eleitoral de 2018. Ele tem um eleitorado numeroso, consistente, sem sombra de dúvida, é um nome que vai à disputa em condições de ser reeleito. Mas o desgaste decorrente da forma como ele tem tratado a pandemia pode comprometer o resultado final das eleições no próximo ano. Você acha que esse número de... Próximo bloco a gente fala sobre este número aí de avaliação popular do presidente Jair Bolsonaro. Daqui a pouquinho a gente volta.